Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Prof. Louise, vou acompanhar vocês na disciplina de Língua Portuguesa. Vocês lembram do texto instrucional que nós lemos na aula anterior? Aquele da galinha choca? Então, você conseguiu fazer a sua galinha? Seguiu as instruções direitinho? Eu gostaria de relembrar um trecho daquele texto. Vou colocá-lo aqui na tela e gostaria de pedir para que você lesse ele em voz alta, tá? O trecho que eu gostaria que vocês fizessem a leitura é esse aqui. Eu vou dar um tempinho para vocês fazerem a leitura e em seguida nós vamos ler juntos. Você aí da sua casa e eu aqui da minha casa. Se você estiver com o livro em mãos, você pode fazer a leitura do vídeo, do texto, desculpa, ou então você pode acompanhar pelo vídeo. Vamos fazer a leitura juntos, então. Não importa se você mora em casa ou apartamento, seus vizinhos vão ter certeza que você iniciou uma criação de galinhas no quintal ou na área de serviço. Sabe por quê? Vamos ensinar como você pode fazer uma galinha de mentirinha que cacareja, parecendo até uma galinha choca. É sério! Agora chega de papo e vamos ao galinheiro. Em seguida, depois desse trecho, nós temos algumas atividades. Então, a letra A pede para que você diga o porquê que os vizinhos podem pensar que você tem uma criação de galinhas. Por que será que eles podem pensar isso? Também pede para que você circule no texto o ponto de exclamação. Tenho certeza que você sabe qual é e ele aparece duas vezes. Olha lá, já dei a resposta da letra C, né? Quantas vezes ele aparece? Em seguida, ela pergunta: nas frases em que aparece o ponto de exclamação, tem a mesma função? Então, nas duas vezes que ele aparece, ele está com a mesma função? Ele está servindo para a mesma coisa? E na letra E diz assim: a expressão é sério. Nesse contexto, é o mesmo que o quê? Quando eu digo para alguém assim: ah, porque eu cortei meu cabelo, é sério. O que eu quero dizer? É a mesma coisa. Eu quero dizer não ria, eu quero dizer é verdade ou quero dizer que é mentira. Uma expressão desse texto, né, desse trecho que nós tiramos, me chamou bastante atenção e eu vou colocar ela aqui do ladinho para que você veja. Você já utilizou essa expressão fora assim desse texto? Você já falou ela alguma vez? Eu já falei muitas vezes. É sério, eu uso sempre. Você percebeu que eu utilizei essa expressão na minha fala? Então, eu utilizei para afirmar que eu uso ela, entendeu? Ficou um pouco confuso? Vou explicar melhor. Então, a expressão é sério, ela foi utilizada nesses casos para afirmar alguma coisa. E no trecho que nós lemos, ela está lá exatamente para essa função: afirmar que é verdade que você vai aprender a fazer uma galinha de mentira que parece de verdade. E o ponto de exclamação que foi utilizado nessa expressão, ele é um sinal de pontuação utilizado no final de frases exclamativas, né? Para expressar emoção, admiração, raiva, susto, entusiasmo, surpresa, entre tantas outras coisas. Lá na página 44 do livro de Língua Portuguesa, nós temos duas atividades que nos ajudarão bastante a compreender melhor essa expressão e a utilização desse ponto. Vamos lá para a página 44. Então vejam só, aqui na página 44 nós já fizemos o exercício 7, né? Então agora nós vamos fazer o exercício 8, que diz assim: releia esse trecho. Agora chega de papo e vamos ao galinheiro. Em seguida, você precisa assinalar a alternativa que contém a ideia que o trecho em destaque está transmitindo. Então ele quer dizer: agora chega de conversa e vamos brincar no galinheiro. Agora chega de conversa e vamos ao galinheiro procurar a galinha choca. Ou agora chega de conversa e vamos confeccionar esse brinquedo. Como nós vimos nesse texto, nós estamos confeccionando algo, nós estamos recebendo instruções para fazer alguma coisa. Então, nesse caso, esse trecho, agora chega de papo e vamos ao galinheiro, quer dizer agora chega de conversa e vamos confeccionar o brinquedo, sendo a terceira opção. Vocês lembram o que é sílaba?
que eu quero dizer com separe a palavra em sílabas, ou então quantas sílabas tem essa palavra? Bom, sílaba é a vogal ou o grupo de fonemas que se pronunciam numa só emissão de voz, e que sós ou reunidos a outros formam algumas palavras, ou seja, sílaba é uma parte da palavra. E você sabe, né, que nós podemos classificar as palavras quanto ao número de sílabas. Vamos lá relembrar comigo? E não só quanto ao número de sílabas, nós também podemos classificar as palavras em sílabas tônicas. Vou explicar um pouquinho mais para vocês sobre isso. Pessoal, quanto ao número de sílabas, as palavras podem ser classificadas em monossílaba, tendo apenas uma sílaba, como por exemplo a palavra meu. Dissílaba, tendo duas sílabas, como por exemplo a palavra café. Trissílaba, tendo três sílabas, como por exemplo a palavra cinema. Ou polissílaba, quando tem quatro sílabas ou mais, como por exemplo amigavelmente. Também podemos classificar as palavras quanto à sílaba tônica de cada uma delas. A sílaba tônica é a sílaba mais forte da palavra. As palavras podem ser oxítonas quando tem a última sílaba tônica, como por exemplo, saci e crochê. Elas podem ser paroxítonas quando a penúltima sílaba é a mais forte, ou seja, a penúltima sílaba tônica, como menino ou vírus. E elas podem ser proparoxítonas quando a antepenúltima é a sílaba tônica, como por exemplo, matemática e dúvida. Agora, relembrando essas classificações que nós vimos, nós vamos observar duas palavras, a palavra sério e a palavra área. Você consegue classificar elas a partir do que nós aprendemos? Então, sério é uma palavra dissílaba e paroxítona. E área é uma palavra também dissílaba e paroxítona. Lá na página 52 do livro de Língua Portuguesa, nós vamos observar algumas coisas a respeito disso, tá? Lembram que eu pedi para que você classificasse duas palavras? Então, agora nós temos dois trechos lá do texto da Galinha Choca usando essas palavras. O primeiro deles é sério, agora chega de papo e vamos ao galinheiro. E o segundo é, não importa se você mora em casa ou apartamento, seus vizinhos vão ter certeza de que você iniciou uma criação de galinhas no quintal ou na área de serviço. Então, ali, separe as palavras e destaque em sílabas. Nós já sabemos que elas são dissílabas, certo? E que elas são paroxítonas. Então, na letra B, pede para que a gente coloque qual é a sílaba tônica dessas palavras. Se ela é uma palavra paroxítona, quer dizer que ela tem a última, penúltima, antepenúltima. Sim, a penúltima sílaba tônica. E quanto à posição dessa sílaba tônica? Essas palavras são oxítonas, paroxítonas ou proparoxítonas? Como nós já vimos, todas as palavras que têm a penúltima sílaba tônica são paroxítonas. E essas palavras, sério e área, elas são acentuadas? Essas duas palavras, sim, são acentuadas. Aqui do ladinho, eu deixei um recado tirado do lado da página 52 do livro. Bem importante para que a gente entenda isso. Então, a acentuação das paroxítonas, ela depende da terminação da palavra. E no decorrer desse ano, você vai estudar as regras de acentuação das paroxítonas. Então, nós já podemos perceber que a palavra sério e área, elas terminam com vogais. E duas vogais, uma do ladinho da outra. Aqui, em seguida, eu vou mostrar para vocês a classificação dessas palavras. Então, quando uma palavra termina com duas vogais, nós chamamos de ditongo, que no caso é quando uma vogal encontra uma semivogal, ou, ao contrário, uma semivogal encontra uma vogal na mesma sílaba. Então, ali diz assim: é chamada de ditongo a ocorrência de uma vogal e uma semivogal, ou de uma semivogal e uma vogal na mesma sílaba. Na sílaba, a vogal é pronunciada mais fortemente. Já a semivogal é pronunciada de modo mais fraco. Por exemplo, sério. Eu não escuto tanto o i, eu escuto mais o o. Então, o i é uma semivogal e o o é uma vogal. Assim como em área. Eu pronuncio mais o a, então o a é uma vogal e o e entra como semivogal. As palavras paroxítonas terminadas em ditongos orais,
seguidos ou não de S, elas são acentuadas. Por isso que sério e área levam acento. Lá na página 53 do livro de língua portuguesa, tem uma cruzadinha para ser completada, tá? E ela pede algumas coisas para a gente fazer. Complete a cruzadinha com o nome dos desenhos ao lado e pinte os ditongos. Depois, recorte os desenhos e cole-os em seus respectivos lugares. Prof, eu estou sem o livro. Você pode escrever essas palavras numa folha de papel ou no caderninho que você está usando, pintar o ditongo que aparece nelas e fazer o desenho ao lado. Tá? Eu vou deixar essa cruzadinha aqui, né, nessa parte do vídeo, que você pode pausar e ficar observando ela. Depois, nós vamos relembrar essa atividade e corrigir. Então, faça esse registro que depois nós corrigimos. Além dos gêneros textuais que nós aprendemos e os verbos, agora também sabemos sobre a classificação das palavras, quanto às sílabas que a compõem, e como utilizar o ponto de exclamação corretamente. Quanta coisa nós estamos aprendendo, né? Quanto conteúdo legal! Bom, pessoal, desejo bons estudos para vocês. Um beijo e até!